Vou tentar gravar aqui. Aquela hora bugou, cara. Aí acho que para. O bug é ó, pai. Os dois estão o tempo junto, que aí é. Bora. É massa. Seu chefão é ruim, mano. Tá bom, chefão. Não dá, velho. Ah, velho, pegou. Aquela hora foi mais fácil, porque aqui quando tá de dois aí fica mais difícil ainda. Agora faz sim, velho.